uns 10 anos atrás, eu estava sentindo muita dificuldade de treinar. Sabia que eu não estava dormindo nada, acordava mais cansado do que antes de eu dormir. E aí, até que uma amiga minha, fisioterapeuta, falou: João, por que você não faz uma polissonografia? E aí, eu marquei a polissonografia com o otorrino, né? Detectou que eu tive um momento de quase 1 minuto de apneia, né? E isso é muito maluco quando a gente pensa alguém ficar quase 1 minuto sem respirar dormindo. E aí eu comecei a entender porque eu estava cansado, não conseguia respirar. E aí eu voltei nesse otorrino com base no resultado dos exames. E ele, na época, tinha me dito: olha, nós podemos fazer duas coisas, né? Você tem a possibilidade de operar, e aí eu não te garanto 100% do resultado, ou você pode usar um aparelho na época chamado CEPAP. Falei: vou testar o CEPAP. Aí me adaptei com algumas ali e investi no CEPAP. Eu falo para assim, e aí hoje existe uma comunidade do CEPAP muito engraçado, porque você não vive mais sem o CEPAP. Eu acho que é um aparelho que quem tem apneia ou quem ronca, né, ou ambos, tem que ter. Eu acho que é um investimento para a vida, né? Para quem não quer operar, é investimento para a vida. Sendo todo mundo que tem a necessidade, usem, que vocês vão ter uma outra vida.